sonhar com coisas que o morro não tem. Foi então que lá em cima apareceu alguém que lhe disse a sorrir que descendo a cidade ele iria subir. Se subiu, ninguém sabe, ninguém viu, pois hoje seu nome mudou e estranhos caminhos pisou. Tentando a subida desceu e agora daria 1 milhão para ser outra vez Conceição. Em 1956 eu era Clube Mineiro, participando dos programas do Aldair Pinto, na Inconfidência, na Mineira, Guarani. Eu defendi as músicas deste professor de todos nós. Com que alegria, com que agradecimento a Deus eu estou recebendo o meu mestre e o mestre de todos nós, Calbi Peixoto. Muito obrigado, Timóteo. Quero agradecer a Jesus Cristo por este momento. Obrigado, obrigado. E pedir que ele te dê muita saúde, Calbi. Obrigado. Para que você possa cantar sempre para nós. Obrigado. Nos emocionando, nos alegrando com seu talento maravilhoso. Ninguém viu, pois hoje seu nome mudou e estranhos caminhos. Mas é bom, é amigo. Vamos nós. Só eu sei que tentando a subida desceu. Vai. E agora? Conceição, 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 Conceição. Este momento, obrigado. Sucesso pra você, querido. Amém, Calbi. Continue lhe querendo bem. E eu continuo acompanhando com o mesmo amor a sua carreira e seu muito obrigado, muito obrigado, Timóteo. Senhoras e senhores, Calbi Peixoto. Obrigado. Ele me humilhou com o sapato. Obrigado, maestro. Obrigado, músico. Hoje ele me humilhou, Aguinaldo Timóteo, com sapato, terço branco e roupa, como sempre. Obrigado.